Eu acho que esse grupo foi meio que um grupo dos sonhos, pelo formato, tanto pra gente quanto pra Red. Então eu acho que esse formato vai facilitar, porque querendo ou não, uma equipe vai ficar de fora, de 5. E tudo tende a ser a Oceania, pelo nível das regiões. Eu acho que esse time da Red, eles têm uma característica muito diferente. Eles são muito unidos, porque eles são esse time que jogou o playoff da Red, é um time diferente que jogou a fase regular. Eles evoluíram bastante, foram muito mais diligentes, muito mais maduros. Então eu acho que não vai ser um fator de pressão para eles. Eu acho que na verdade eles estão muito animados, e eu acho que isso tende a ser algo positivo para eles, ainda mais em uma competência que é totalmente diferente do CBLOL. Isso vai exigir muito mais dos jogadores, e eu acho que eles vão responder bem a isso. O servidor da LLA, na verdade, é dividido entre Norte e Sul. Então você tem os jogadores que são do Sul ali, de Argentina, Uruguai, que são o caso de White Lotus, Ackerman, Bugas. Só que eles não jogam na solo queue do Lazio, eles jogam na solo queue do Brasil. Isso é comum nesses jogadores, então eles se conhecem. Então eles falam, pô, esse cara é bom, esse cara é ruim, ou os jogadores brasileiros também podem conhecer a gente. Eu acho que essa rivalidade vem muito mais da questão da proximidade de continente mesmo entre as regiões. E antes sim era uma rivalidade muito grande, não? Quando tinha a região ainda do Norte e Sul da LLA, e aí você tinha aí, se não me engano, o Rift Rivals, que era justamente entre essas regiões, então aí foi criando essa rivalidade. Eu acho que eles estão animados sim, por conhecerem os jogadores, então assim, os 5 da Red não são estranhos para os meninos aqui. E eu acho que eles estão bem animados sim para ganhar, ainda mais por essa proximidade da região com o Brasil, por eles jogarem a solo queue brasileira e não a do Lazio.